Como é o Aprenda com o Pet no Villa Itaipava Resort? Para quem não sabe, o Aprenda com o Pet é uma escolinha de futebol, um treinamento de futebol, um evento, vamos dizer assim, de futebol, com o ex-jogador Petkovic, que jogou em vários lugares aqui do Brasil, como Vitória, Flamengo, Vasco e outros clubes brasileiros. Então, nesse vídeo, eu vou compartilhar com você a minha experiência de ter ido na 5ª edição do Aprenda com o Pet, lá no Villa Itaipava Resort. E se você é seu filho ou você é interessado nesse mundo de futebol, fica comigo que você vai ver que vale a pena. Então, bora lá começar. Esse vídeo é uma dica para quem tem filhos que gostam de futebol, ou pais também que gostam de futebol e tem filhos numa idade entre 5 e 15 anos. O Aprenda Com o Pet já está na sua 5ª edição. Eu participei da 5ª edição que aconteceu em julho de 2023 no Resort Villa Itaipava. Nesse vídeo, eu vou falar mais sobre o evento, o que aconteceu. Esse evento aconteceu no mês de julho, no período, teoricamente, de férias escolares, no último, de quinta a domingo, no último fim de semana de julho. Então, foram 4 dias do evento, ou seja, de quinta-feira a domingo, mas o resort tinha a opção, né, o evento tinha a opção de você chegar na sexta e fazer o evento de sexta a domingo, e aí perderia só o primeiro dia, que foi mais um contato inicial para conhecer as pessoas, para fazer uma pequena brincadeira, um pequeno treinamento, enfim. E o mais legal que eu achei desse evento é que realmente tem uma programação divulgada assim que você chega no resort, para você ir se programar e ver o que você gostaria, de qual as atrações, as partes que você gostaria de participar. Lembrando que você está no resort, no Villa Itaipava Resort, então se a sua família ou você tem uma outra criança junto com você que não é interessada no futebol, você está no resort que tem fazendinha, que tem cavalo, que tem charrete, que tem piscina, que tem recreação. A recreação continuou funcionando normalmente, como em qualquer outro fim de semana do resort, que tem piscina, que tem aula de yoga, que tem academia, e que tem toda a infraestrutura de lazer de um resort. Então, eu acredito que assim vai agradar realmente a todo mundo da sua família e ainda por cima incluir aí um evento especial na sua viagem. A 5ª edição do Aprenda Com o Pet recebeu cerca de 70 crianças entre 5 e 15 anos. Eles dividiram o grupo no primeiro dia, em todos os dias, na verdade, um grupo de 5 a 10 anos e de 10 a 15 anos. Porque eu já achei, assim, de 5 a 10 anos uma diferença bem considerável, mas eu achei de acordo com as inscrições. No primeiro dia, quando você chega lá, você vai até um galpão fazer a inscrição da sua criança. Você vai lá autorizar os direitos de imagem, né, do seu filho para poder participar do evento, e dizer a idade dele e pegar uma sacola com 2 uniformes. Apesar de ser 4 dias, você vai receber 2 unidades de uniforme, camisa e calça. Então você, o responsável pela criança, tem que levar sua conta, a chuteira e o meião, tá? O que eles dão é a camisa e o short do uniforme. E eles pedem, obviamente, para a criança, durante os eventos, né, durante as atrações do evento, estarem uniformizados para poder participar dos jogos e dos treinamentos. Eu percebi que o Pedro, que tem 7 anos e está cerca de um ano que se interessou, nem isso eu acho, ele começou a se interessar na Copa passada de 2022, no final do ano passado, por futebol. Ele realmente evoluiu bastante com esse intensidade no futebol dele, de uma maneira divertida nesse treinamento. Teve treinamento incentivando e ensinando, por exemplo, qual tempo de bola, né, de recebimento e passe. Teve treino de precisão, teve treino de agilidade, teve treino de chute, de passe, de falta, de pênalti, de equilíbrio de bola. Enfim, eles fizeram um monte de atividades para que a criança, sempre quando começava, quando chegava, né, o horário do evento, para a criança poder ter mais familiaridade, ter um de bola, com a bola de futebol. E sempre, depois desse treinamento, de cerca de uma hora e pouco, eles separavam os times, que eles faziam sempre bem, tentavam fazer sempre bem equilibrado, ambos os times, e colocavam do lado dos opostos, né, os mais habilidosos, enfim, provavelmente equilibrando para fazer as partidas de futebol. Sempre tinha coletinho para as crianças jogarem, tentavam até separar os irmãos, os amigos, para poder as crianças interagirem, conhecerem todo mundo, prestar atenção, enfim. O meu filho adorou a experiência. As pessoas, outras garotas, né, outras crianças, tinham bastante meninas também. Então, lembrando que não é um evento só para meninos. Várias meninas também que se interessam em futebol entraram nas partidas, jogaram também. Então, eu considerei realmente o evento uma ajuda realmente na evolução do futebol, da habilidade de jogar bola do meu filho. Eu tirei uma foto aqui da programação, eu vou colocar aqui, eu vou postar, você dá o pause aí no vídeo se você quiser ler melhor, mas basicamente os jogos, os treinamentos aconteceram em dois horários, de 9 às 11 e de 3 da tarde às 5 da tarde. Nesses intervalos teve futebol dos pais, futebol dos amigos do pet, yoga para mães, enfim, teve várias outras atividades. Depois do horário à noite, sempre tinha algum evento, ou show, ou música ao vivo. Também teve comentários do pet em partidas de futebol, a partida do futebol, da Copa de Futebol Feminino que estava acontecendo, né, por cedo. O pet é um cara, é o Petkovic, né, o que dá o nome ali ao evento. Ele é um cara super acessível, ele tirou foto com todo mundo, conversou com todo mundo, brincou com as crianças, jogou bola com as crianças, entrava no treinamento. Ficava uma parte no time de um, ficava uma parte no time de outro. Então, todo mundo conseguiu interagir com ele com muita facilidade, com muita tranquilidade. E ele também levou vários ex-jogadores de futebol, amigos dele, para participar desse evento. Então, se você aí gosta aí de futebol, vou citar alguns nomes aí para você ver se você lembra de algum. Foi o Ronaldo Angelim, que foi do Flamengo, o Zé Roberto, Maurinho Fosseca, Leandro Ávila, Maurinho Branco, famoso, conhecido Branco, Rogerinho, funcional do Fabinho, Bruno Suzane, Anderson Pegão, Marcelo Alves e, obviamente, o Petkovic. Esses foram o que eu anotei, o Instagram deles, e eles estiveram lá com a gente. E de repente você identifica alguém aí pelas imagens. E no último dia, né, no dia da despedida, ainda de manhã acontece algum treinamento e depois eles se concentram para dar medalhas para todas as crianças e também troféus de melhor atuação, melhor goleiro, melhor revelação, enfim. É uma cerimônia bem legal, bem interessante, mas todas as crianças ganham um certificado de participação e uma medalha do evento. Então todas as crianças vão subir no palco e tirar foto e, é claro, todo mundo gostou, todo mundo tirou bastante foto, viu que foi bastante divertido. E para encerrar o evento, eles fazem um churrasco bem completo. E se você gostaria aí de ir com o evento com a sua família aí, de intensivão, de bola, sem horário para acabar, se você também não gosta de bola, eu não jogo futebol, fiquei lá na quadra de beach skate, arranjei outras pessoas para jogarem beach tênis comigo. Teve gente que gosta de tênis, né, de quadra de tênis, tem lá na Misote, foi jogando tênis. Teve gente que ficou lá no Slack, fez caminhada. Lá também tem mountain bike para descer a montanha, né? De bicicleta, de bike. Eu vi bastante gente também andando de bicicleta pelo resort. Então, se não necessariamente você gosta de futebol, você também pode ir para o fazer o seu esporte preferido durante o evento acontecendo, interagir. Foi um evento realmente bem amigável, bem legal, que eu pretendo ir outras vezes. Se você gostou, se interessou, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações, me acompanha no Instagram da Amanda Viagem Top, que eu vou avisar aqui nos comentários e lá no Instagram, quando a próxima edição aí do evento for revelada. Estão prometendo a próxima edição de 2023 para o mês das crianças, para outubro. Só que eles ainda não revelaram mais detalhes sobre o valor, a programação, enfim. Então, fica ligado aqui nesse vídeo, salva aí esse vídeo para você voltar aqui quando tiver mais detalhes sobre a próxima edição do Aprenda Com o Pet. Bom, espero que você tenha gostado desse vídeo, que eu tenha te incentivado a eventos de futebol assim, resorts que tem toda a infraestrutura de lazer para você e para o seu filho. Então, espero que você no próximo vídeo. Até a próxima. Tchau, tchau.